Em volta da fogueira. Tudo que seria contado em volta de uma fogueira. Nem toda verdade é aceita. Algumas verdades simplesmente não se encaixam. E quando algo não se encaixa num sistema que vive de narrativa, isso começa a incomodar. Anátema não é o que é mal. É o que não dá para contornar. É o que não aceita papo. Antigamente existiam reinados por um motivo simples: confiança. Não porque era perfeito, mas porque havia estrutura, responsabilidade e consequência. Uma ordem tinha selo, assinatura, risco. Mentir dava trabalho. A confiança precisava ser sustentada. Hoje, ironicamente, ficou mais fácil se comunicar, se reunir, decidir juntos. Mas ficou mais difícil de resolver. Não por falta de ferramenta, por falta de disposição. Resolver problema exige foco, limite, responsabilidade. Criar discurso é mais confortável. Criar teoria dá menos trabalho. Então as pessoas falam sobre o problema, giram em torno do problema, mas evitam resolver o problema. Um coletivo de verdade sempre existiu aqui, pelo cuidado entre os seus. Foi isso que manteve muita gente de pé. Mas hoje, cada um é puxado para um instinto diferente, um estímulo diferente, e o coletivo perde coerência. E aí, governar junto incomoda, porque governar junto tira o intermediário, tira a narrativa, tira aquele papo, tira a malandragem, tira o espaço de gente mal intencionada. Governar junto expõe, mostra quem trabalha e quem não trabalha. Por isso, governar junto é, por natureza, um anátema. Não porque seja radical, mas porque é simples demais, transparente demais, responsável demais. Hoje já é possível governar assim, assinar junto, decidir junto, ver tudo, sem líder intocável, sem promessa vazia, sem lucro escondido. Não como ideologia, como sistema. E toda verdade que funciona, num mundo acostumado à narrativa, recebe sempre o mesmo nome: anátema. Hoje já é possível se autorrepresentar através do projeto do Congresso Online, o eumerepresento.org. Link na descrição.